Salve, salve! Salve, salve, rapaziada do canal, belezeira, hein? Não, pai. Belezeira, hein? Eu nasci do saco do meu pai. Que foi utilizado uma bomba de óleo aqui, bem da hora. É... uma bomba bem gringa aí. Agora fodeu, mano. Fazer de novo. E aí, rapaziada do canal, tudo certo com vocês? Beleza, graças a Deus. É o seguinte, mais uma motoca aqui hoje. Servicinho pronto aí. 100% concluído, graças a Deus. E é o seguinte, galera. Esse motor aqui é 266 cilindradas. O do vídeo passado, a Titan 150, prata, 267. Só uma cilindrada de diferença, porém, dois motores totalmente diferentes. O motor da Titan 150, ele foi desenvolvido para andar na rodovia, na BR, né? Porque o cliente gosta de tirar uns rachos. Já esse motor aqui foi feito para andar no dia a dia, para ter um pouco a mais de torque. Então essa uma cilindrada que tem de diferença, causa uma diferença enorme no funcionamento e na hora de andar. Então assim, essa moto foi feita um trabalho bem legal. O cliente deu carta branca aí na minha mão para trabalhar toda a parte de estrutura dela, tanto roda, suspensão, pintura, painel, guidão, né? Então assim, eu dei aquele talento que eu tô acostumado a fazer nas minhas motos, foi colocado aí um par de roda de liga leve, né? Era jateado, agora é pintura preta, achei que ia dar um destaque mais legal na cor vermelha. A parte de pneu aí, foi colocado dois pneus finos, tá com um disco de freio um pouco maior, né, para dar uma frenagem melhor e ao mesmo tempo melhorar a estética da moto. Aí foi feita a pintura do kit, né, com faixas novas e tal, ainda vai fazer o polimento. Instalação de um painel da Titan 150 para dar um design mais esportivo na motoca, né, guidão baixo, que a gente aqui é bem fã mesmo, gosta bastante de guidão baixo. E do mais é isso. Aqui, esse motor tá usando o curso 62, né, com pistão 74 forjado, biela forjada, cabeçote, válvulas 35-29, foi feito um trampo aí excelente na bancada de fluxo, né, com coletor de alumínio, tá usando hoje um carburador Mikuni Round Slide 38mm, né, pistonete redondo, comando de 7.2 de levante, então um comandinho já bem maior do que a gente está acostumado a utilizar, né, e a questão é de relação, tá com pião 17, coroa 30, ela empurra bem legal essa relação também. O CDI também é original, com corte, né, na média dos 8,5. Então assim, uma motoca bem legal, tá no álcool também, né, álcool de posto. Aqui a gente tem utilizado bastante o álcool da Shell, né, o álcool aditivado Shell V-Power. Então assim, o álcool tem se destacado bastante. E o motor aí, como vocês podem ver nas imagens aí que se passaram e vão se passar no decorrer do vídeo, com aquele acabamento e qualidade de mão de obra nosso, que a gente faz cada detalhe especialmente, lubrificante aí Motu, que é um óleo francês hoje 100% novo. Então assim, tudo que há de qualidade a gente está trazendo para vocês, clientes, e empregando nas preparações que a gente faz, né, que vão levando aí o nosso nome Brasil afora. Essa moto está utilizando uma bomba de óleo que foi um amigo meu que trouxe da Califórnia para utilizar numa moto de cross. E por fim, ele acabou que não utilizou, comprei essa bomba de óleo dele, foi instalada nessa moto, né, como teste, e surpreendeu bastante, galera. Então assim, os nossos trabalhos, como vocês podem acompanhar, a gente não utiliza radiador, né, até porque não é necessário, né, a própria carburação faz com que o motor trabalhe numa temperatura ideal. Mas falando sobre a bomba, ela traz uma temperatura de óleo muito boa para o motor. Ela aumenta a pressão de óleo interna, né? Então assim, quando há deslocamento de muita altura de cilindro, né, o pistão já a medidas acima de 70, seria o ideal já começar a utilizar essa bomba. Claro que é uma aquisição, né, de um valor assim alto, digamos assim, para o investimento. E só que os benefícios são muito grandes, né? E além da lubrificação, do resfriamento do óleo e da pressão de óleo aumentados, ele também faz a filtragem do óleo. Ou seja, além daquela filtragem interna que faz pelo próprio filtro da moto,
essa bomba ela faz uma segunda filtragem. Então, assim, dificilmente qualquer tipo de sujeira vai estar passando para os orifícios de lubrificação desse motor, garantindo, assim, uma vida útil muito maior, né, uma durabilidade muito maior para esse motor e também, claro, né, fazendo a moto aí trabalhar lisinha em termos de temperatura e acerto. Então, assim, galera, não é a questão da preparação não é um item ou outro, então é um conjunto em si, tá? Então, aliando lubrificação, acerto de carburação, né, e o ajuste das peças, a gente vai ter uma preparação 100%, tá? E galera, é isso aí. Quero agradecer vocês por estarem acompanhando o nosso canal, né? Sem vocês não teria canal, não teria vídeos, a gente já teria desanimado. Mas a gente vê que vocês merecem a nossa atenção, merecem a nossa dedicação nos trabalhos, nos vídeos. Espero que vocês estejam gostando, né, do canal. A gente está em fase aí de melhoras, né? Para levar para vocês a informação da melhor maneira possível. E é isso aí, deixa um like, né, para fortalecer. Se não gostou, pode deixar um dislike, não tem problema. A gente, na humildade, vamos chegando lá. E se puder compartilhar, né, para aumentar as visualizações, levar esse vídeo adiante, né? E é isso aí, vamos junto, vamos de mãos dadas, com fé em Deus, que tudo dá certo. E é isso aí, galera. Obrigado mais uma vez, tamo junto. Valeu! So I guess I'm one of them. Don't you?